E aí, galerinha, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Eu sou o Jonathan e eu vou estar mostrando para vocês aqui agora como tirar o lag do seu Roblox, certo? Você que tá com o Roblox aí travando, vou estar mostrando aqui para vocês um aplicativo super top para você conseguir jogar aí sem lag, sem travamentos, conseguir jogar sem tra... é, sem <laughs> sem travar. Então vamos lá, vou estar mostrando aqui o aplicativo para vocês e mostrando para vocês aqui agora como utilizar, beleza? O aplicativo que a gente vai utilizar é esse aqui. Esse Game Booster aqui. O Game Booster Pro. Aqui criado em 2017. Então se tá 2017 até hoje. É porque tá funcionando. A galera tá gostando. Eu vou estar tá mostrando para vocês aqui agora como utilizar. Beleza? Abriu aqui o aplicativo. O que, que você vai fazer? Você vai clicar aqui em Boost Now. E ele vai estar tá preparando aqui o Boost. Para fazer aí no seu celular Android. Vamos aguardar que ele terminar simples e fácil a gente aguarda aqui o ele terminar pronto liberou aqui uma quantidade enorme de memória RAM certo liberou aqui uma quantidade enorme vai clicar aqui em done e agora você vai vir aqui nessa opção aqui desse game aqui você vai clicar no maiszinho vai procurar o Roblox certo marcou aqui ó seu marcadinho você clica no maiszinho de novo e ele volta para cá certo o Roblox já vai estar tá aqui como a gente já fez aquele primeiro processo que era do Boost, aqui o Roblox ele já tá aqui. Agora é só você clicar no Roblox que ele vai otimizar aqui. Ó, você pode tá vendo aí, ele vai otimizar e aí ele vai tá abrindo aí o Roblox 100% otimizado, agora com um empurrãozão aí super top para você estar tá conseguindo jogar, beleza? Um aplicativo muito legal. Link para você baixar vai estar tá na descrição do vídeo. É só baixar, utilizar e ser feliz, beleza? Até a próxima. É isso aí. É só ser feliz no seu celular que isso aqui vai funcionar. Falou!